A amostra de projetos é uma oportunidade que os alunos têm de demonstrar o conhecimento que é gerado dentro da escola. E na área de ciências, a gente tem como um dos objetivos formar futuros pesquisadores. E é na prática que eles conseguem aprender. Então, esse é um dos nossos objetivos. Eu acho o máximo. Na minha casa eu tenho horta, eu adoro essas coisas de plantar. Acho muito bonito, tudo isso é muito bonito. O Marcelinho ficou falando sobre babosa, acho que umas duas semanas seguidas. E o Giovanni também. Mamãe, você precisa ir lá no parque ecológico. E o Marcelinho também. Só que ele chama o parque ecológico de parque ecológico. É bem. Eu acho tudo isso que mexe com o campo é bonito. A parte prática é uma oportunidade que a escola proporciona, né? Então para isso tem que ter uma infraestrutura. Então a gente tem os laboratórios, nós temos o parque ecológico, que na verdade é um laboratório ao ar livre.